wasn't open, just admit it. See, I gave you faith, turned your doubt into... Estamos indo agora direto para Pimenta Rosa. E na Pimenta Rosa toda semana é uma surpresa boa, porque eles recebem sempre roupas maravilhosas. E claro, vai ter muita sugestão agora para as festas de final de ano, para as férias. Então fique ligadinho. Gente, enquanto eu espero a Ana, porque a loja está cheinha, eu quero falar para vocês de uma paixão que eu tenho. Vocês sabiam que eu amo amarelo? E eu cheguei, a vitrine está toda em amarelo. Eu adoro amarelo e quero mostrar para vocês aqui, ó. Vou aproveitar para a gente olhar umas coisinhas enquanto a Ana não vem. Olhem o que é essa regata aqui, amarelinha. Ela tem esse decote, esse amarradinho. Ela é super, super delicada. Uma outra peça amarela que eu adorei. Já vou te dar duas, então. Esse vestido aqui. Olhem o que é esse vestido, gente. Todo de lese, agora pro verão. É muita coisa linda, né? Então, aqui, ó, tem um monte de coisa assim, em amarelo. Tem muito mais na Zara. Vou ter que mostrar pra vocês isso aqui. Essa calça aqui, olha que show. Ela é com marinho também, mas é maravilhosa, né? E agora a gente vai fazer a matéria com as meninas. Direto aqui da Pimenta Rosa, agora é com as meninas. Eu mostrei pra vocês antes, enquanto vocês estavam atendendo os amarelos. Sabia? Eu tava espiando, eu vi ali que a diretora já tava com a câmera, já tava... Claro, a gente não perde tempo, não é? E hoje, gente, nós vamos falar de tal mãe, tal filha, pra mostrar que a Pimenta Rosa atende mulheres de todas as idades. Essa é a proposta da loja, não é? Essa é a proposta, e a gente brinca com isso, porque às vezes entra, às vezes a avó também, mas não tem roupa pra mim, só tem roupa pra minha neta. Não, a Pimenta Rosa não é isso. A Pimenta Rosa é neta, mãe, filha, vó. A gente atinge 3, 4 gerações, porque trabalhar com moda, pra nós é, claro, é brincar com moda, certeza, né? Então não deixa isso que de é ser gostoso, trabalho. Não é, Ana? Isso que é gostoso. Isso que é o gostoso. Como vocês podem ver, ó, a Ana e a Anandra, elas estão com a mesma estampa, mas em peças, sim, diferentes. Então, mais jovial, o macacão. Claro. E aqui, então, vestido cachequer. Não, o vestido cachequer é uma coisa boa, não é? É um luxo. É um luxo. E olhem a bolsa caramelo, que já vem aí antecipando algumas tendências, não é? Olhem que chique que ficou, gente. Isso aqui depende do estilo, dependendo do estilo da mulher, qualquer idade pode usar. Desde uma menina mais nova, e o tecido, até ele uma mulher mais madura. Carmen, também assim, justamente para sentir o frescor, a leveza, claro, dessas altas temperaturas que vem por aí. Então, se nós pudéssemos mostrar não, a delícia que é vestir... Não pode ser mais chique. Vem aqui, eu preciso mostrar o sapato com a biqueira caramelo. Ela não bota para perder em nada. Olha que lindo, gente. E aqui o macacão, né, tá cor, né? É. E que tá super bom, porque dá pra botar um sutiãzinho, não é? Sim, né? Muito bom. Tá super bonito. Pantacur. Ele é Pantacur, a Pantacur, né? A Ana já nos adiantou muita coisa com a Pantacur, ó, gente. No ano que vem. Veio pra ficar. Nossa, veio pra todas ficar, as coleções. Ela, sim, ganhou o coração das ganhou mulheres. Ganhou o coração, é, das mulheres. Tá lindo. É. E aqui a Anandra fez uma composição com essa a bolsa azul. Bolsa azul. Porque puxa, ó, pro azul que tem na estampa, mas poderia ser uma off-white, poderia ser uma laranja, poderia ser uma caramelo, uma verde. Aqui muitas cores, tanto de sapatos quanto de bolsa, vão ficar lindas de morrer. Ana, me diz uma coisa, então a mulher que tem estilo, que tem bom gosto, independente da idade, pode se vestir aqui na Pimenta Rosa. Pode se vestir na Pimenta Rosa. Qual é a numeração que vocês trabalham? Nós trabalhamos do 36 hoje até o 48. Até o 48. Nós, claro que às vezes a cliente chega na loja e aquela numeração já movimentou, porque, claro, nós trabalhamos com várias grades das peças, apenas uma grade, né? Sim, porque são então, peças. Mas super a gente atende, sim, até o 48. Às vezes a gente chega até um 50, mas melhor, claro, melhor. Pra garantir até 48, não é? Isso. O que já é um bom tamanho, não é? Um bom tamanho, com certeza. É, então, ó, dá pra vir aqui em conjunto, fazer dessa compra um encontro de gerações, de mãe, de filha, de vó, não é? Porque hoje em dia a vida é tão corrida que a gente não tem muito tempo pra estar junto. Então vem com a filha, fazer com a as hora, compras juntas, é tão divertido, aqui, não pode. É? É. As compras de natais, né? Presentes, é, isso aí. Horas.
Tem muito presente legal, com preço muito bom, gente. Aqui a gente encontra moda praia legal também, que agora é época de praia. A roupa para as festas de final de ano, para as formaturas, para tudo, não é, Ana? E o acessório, certo. Certo. Para aquela roupa. O mais importante é dar aquele clique em vocês. Hoje eu vou na Pimenta Rosa. É estacionamento, atendimento, o resto deixa conosco. É isso aí, gente. A Pimenta Rosa fica aqui na Silva Jardim, num ponto muito fácil de achar, porque quem vem pela Anitta entra na Silva Jardim, ali no Zafari da Anitta, tá? Passando o Zafari um pouquinho, à esquerda é a Pimenta Rosa com estacionamento, manobrista, essa loja linda de morrer, esperando por vocês. Isso aí.